Olá, minhas princesas! Tudo bom com vocês? Com um vídeo bem diferente. Hoje eu venho aqui papear com vocês pra agradecer. Tô até no chão, gente, bem à vontade pra conversar com vocês. Eu preciso conversar com vocês. Vocês são minhas amigas, o intuito do canal sempre foi esse, de ter amigas do meu lado, de conquistar amizades. E é isso que tem acontecido na minha vida. Eu vou contar um pouquinho da história de como eu comecei, por que que eu comecei. Vou contar alguns segredinhos que eu nunca compartilhei com vocês. Então, se você quer ver, esse vai ser o vídeo, vai ser um bate-papo. Se você quer ver, conversar comigo um pouquinho, continua assistindo. E se você não quer conversar, fica aí também. Quando eu comecei com o canal, eu nunca imaginei que eu teria nem 500 inscritos. Quando eu coloquei o primeiro vídeo e vi que teve 300 acessos, eu fiquei super feliz. Teve 300 acessos em 2 semanas. Eu comecei o canal fazem 3 anos, só que eu não postava. Tipo assim, eu demorava muito pra postar. Depois que eu casei, eu comecei a postar com mais frequência, porque no começo eu não tinha computador, eu não tinha câmera, eu não tinha nada. Eu comecei com muito amor, com muito assim, sabe? Tipo, eu não imaginava que chegaria aqui, eu não imaginava nada, gente. É muito engraçado. Quando a gente vê as pessoas falando assim, ah, eu não imaginava que eu chegaria aqui, eu não imaginava que o YouTube pagava. É verdade, gente, a gente não imaginava nada disso. Quando eu comecei com o YouTube, eu só quis ligar a câmera. Eu assistia muitos vídeos, então eu quis ligar a câmera para ter alguém para me fazer companhia. O que que aconteceu? Como eu assistia muito, eu ficava até de madrugada assistindo, gente. Sério, eu virava a noite assistindo vídeo no YouTube. Eu comecei pela Tassiele Alcolea. Eu queria fazer alguma coisa, eu não queria ficar só em casa. Então eu comecei a querer gravar vídeos. Só que eu não tinha câmera. E aí a minha tia Dinah, um beijo, tia, muito obrigada, me emprestou a minha primeira câmera. E aí foi muito legal o dia que ela me emprestou, gente. Eu lembro como se fosse hoje. Tem o primeiro vídeo aqui no canal. Foi muito engraçado. Eu cheguei no meu quarto, eu liguei a câmera e falei, bom, eu vou gravar. Foi assim, gente, sabe? Eu não fiquei pensando, ah, eu tenho vergonha, porque eu pensei que ninguém ia assistir. Eu pensei que as meninas da minha igreja que iriam assistir. Câmera na minha frente e eu respondi uma tag. Porque é bem mais fácil. Quando você não sabe o que gravar, grava uma tag, porque você já tem o vídeo todo ali formado, sabe? Você só tem que responder. E foi muito legal, assim, pra mim. Fui muito objetiva, séria, foi muito engraçado. Notebook que a gente tinha em casa, gente, era muito antiguinho mesmo. Meu pai tem ele até hoje. Gente, eu demorava acho que 3, 5 horas pra editar um vídeo. Minha internet era lenta, lenta, lenta. Se você for parar pra pensar, não tinha nada que me falasse, não, você vai gravar, sabe? Você vai continuar gravando. Pra mim era tudo tipo improvisado, tudo não dando certo e eu mesmo assim quis. Então eu sempre gostei muito de gravar, de conversar. Quando eu postei o primeiro vídeo e comecei a receber os primeiros comentários, aí que eu falei, não, é isso mesmo que eu quero, é isso mesmo que eu vou continuar fazendo, é isso mesmo que eu vou fazer. Gravava uma vez no mês, gravava super pouco e não tinha um foco pro canal. Não tinha assim, ah, eu vou gravar só de maquiagem ou só de comprinhas, sabe? Não tinha, eu gravava de tudo. E não gravava nada ao mesmo tempo, porque eu não sabia me maquiar. Se vocês voltarem aí nos primeiros vídeos, as minhas maquiagens eram horrorosas. As comprinhas, eu acumulava um monte de coisa e gravava. Eram assim os vídeos bem sem noção. Mas eu gostava, sabe? Eu tava feliz pelos comentários, vocês sempre me deram muito apoio e eu sou muito grata. Eu fiquei noiva e comecei a gravar o Diário de uma Noiva, que foi uma ideia que eu tive quando eu estava trabalhando. Que nesse meio percurso eu tive que começar a trabalhar para fazer o meu chá de panela. E foi daí que vocês começaram a me conhecer, assim, tipo, porque eu postei o vlog, compartilhei tudo que eu tava sentindo. Eu nunca tinha visto o Diário de uma Noiva, nunca. Eu não gosto de falar que eu que tive a ideia, porque no YouTube a gente não conhece todo mundo, sabe? A cada dia a gente descobre uma pessoa, então pode ter sido outra pessoa que teve essa ideia, mas pra mim fui eu que tive a ideia. E aí eu comecei a compartilhar com vocês todo o trajeto até o meu casamento. No dia do meu casamento eu também gravei vlog, tem vídeo aqui no YouTube. Comecei a postar vida de casada, ainda não tinha computador, tinha uma câmera que travava pra caramba, eu falava e ela ia picotando. Sempre orei a Deus para que meu canal tivesse gente com qualidade, pessoas que estão aqui pra aprender alguma coisa comigo,
pra eu acrescentar alguma coisa na vida de vocês, sabe? Eu não quero números, não quero fama. Sempre falei isso e é verdade, não tô sendo hipócrita, não tô sendo assim... Ai, ela só quer falar que não quer fama porque ela não tem. Não é isso, gente. É porque eu acho que tudo na nossa vida tem um propósito. E eu tô aqui no YouTube pra levar o amor pra vocês, a paz de Cristo, com certeza. Esse é o meu maior objetivo. E aí eu casei e no meu primeiro aniversário de casada, em outubro, o Vida me deu meu notebook, que foi onde eu comecei a me empolgar mais, a participar mais dos vídeos, a colocar mais vídeos. Fiquei sem câmera ainda, continuava sem câmera. Foi no final do ano passado que ele me deu essa câmera e o tripé, foi bem depois que eu consegui, mas eu nunca desisti, sabe? Claro que teve momentos de desânimo, momentos que eu pensei que eu não ia mais gravar, porque eu não tinha equipamento, essas coisas, mas mesmo assim eu continuei, sabe? Alguma coisa me falava sempre, Anne, continua. E hoje o YouTube é meu trabalho, assim, eu... Eu recebo do YouTube, isso é muito legal, gente. Eu fico em casa, cuido do meu lar e ainda trabalho, sabe? Isso é muito legal. Claro que não é nenhuma fortuna, tá, gente? Mas eu recebo um pouquinho do YouTube. E as meninas vêm falando, Anne, eu queria começar a gravar, mas eu sinto muito medo. Anne, eu queria gravar, mas eu não sei se é isso mesmo e tal. Gente, começa. Coloca a câmera na sua frente e começa a falar, sabe? Eu acho que na nossa vida tudo acontece quando Deus quer, sabe? E na minha vida não foi diferente, eu tinha muitos medos. Eu era ou sou uma pessoa que não acredita muito em mim. Eu tenho até vergonha de falar essas coisas porque, assim, às vezes vocês assistem e pensam que a gente não tem problema, que a gente não passa por nada. Mas a gente tem problema sim, não é só porque eu vou na igreja que eu não tenho problemas, ou só porque eu sou sempre alegre nos vídeos que eu não tenho problemas. Eu tenho problemas, eu fico triste, quem conversa comigo sabe que às vezes eu não tô legal, como toda mulher, às vezes a gente tem aqueles dias que a gente não tá tão bem, né? Mas eu sempre fui uma pessoa que nunca confiou em mim mesma. Eu não quero chorar, mas... eu nunca tive confiança em mim, sempre tive muito medo do que pudesse acontecer comigo. Sempre me escondi na menininha, sabe, por medo das pessoas não gostarem de mim. Nunca confiei em mim e chegar a 20 mil inscritos é muito assim, sabe? Já virei piada em boca de muita gente pelo YouTube. Ai, ela grava vídeo no YouTube. Ai, ela pensa que isso vai dar alguma coisa. Quantas vezes eu não ouvi isso? Não da minha família, não dos meus amigos, mas de pessoas que são próximas e te magoam da mesma maneira. E assim, sabe, eu superei tudo isso e graças a vocês que me enchem de carinho. Gente, toda vez que eu me sentia triste, que eu me sentia assim... um pouquinho, tipo, ah, eu não vou continuar, não é isso. Eu entrava no YouTube, eu entrava na minha fanpage, tinha mensagens maravilhosas. Anne, eu saí da depressão por causa de você. Anne, o meu casamento foi restaurado por causa de você. Anne, hoje eu amo cuidar da minha casa por causa de você. Anne, a sua fé me anima. Sabe, tantas palavras assim... que às vezes vocês pensam que não fazem diferença nenhuma na minha vida. Mas isso é muito, muito importante pra mim, gente. Muito obrigada a você que tira um tempinho do seu dia pra me assistir. A gente tá aqui só pra compartilhar um pouquinho do que a gente aprende, um pouquinho da nossa fé. Sem Deus, nós não somos nada. E eu agradeço muito, muito a Deus por sempre estar cuidando de mim. Minhas orações eu sempre peço, Deus cuida de mim, Deus cuida do meu coração, cuida do meu canal. Meu canal é entregue nas mãos de Deus. Gente, esse canal é promessa na minha vida. E eu fico muito feliz de vê-lo crescer, de ver que tem pessoas com qualidade. Eu não tenho muitas críticas, graças a Deus. E quando eu tenho, eu fico triste sim. Mas é pra lembrar que eu tenho que tomar cuidado, que eu tenho que estar com Deus. Sabe assim, aprendi que toda a nossa vida serve pra alguma coisa. No começo eu tinha muito mais, hoje eu não tenho tanto, graças a Deus. E nem quero ter, gente, porque é uma coisa que a gente não quer ter mesmo. A gente tem esse lado ruim do YouTube, que é a exposição pra pessoas que
não gostam de você, mas tem um lado maravilhoso, que é o carinho e o amor e o companheirismo de vocês, sabe? Quando vocês gostam mesmo, e vocês estão aqui toda semana, todo vídeo que eu posto, sabe? Muito, muito, muito obrigada. Eu só tenho que agradecer a vocês. Esse vídeo eu também gostaria muito de estar aqui agradecendo, porque, gente, eu tenho que agradecer muito a você, meu amor, porque você sempre me apoia, sempre me apoiou, sempre faz de tudo pra melhorar o canal. Como eu disse, eu nunca fui uma pessoa confiante em mim mesma e você me ajudou nisso. Muito obrigada, vida. Muito obrigada, meninas. Muito obrigada, família. Muito obrigada a todos. Eu sempre agradeço muito a Deus e não seria diferente nesta noite, neste dia. Não sei que horas você vai estar assistindo, mas eu agradeço muito a Deus também por tudo que ele tem feito na minha vida, me mostrado que eu sou capaz, que eu consigo alcançar os meus sonhos, que eu consigo ser alguém sim, sabe? Pessoas que tentaram destruir o meu sonho não vão conseguir. Eu tenho muita fé que eu ainda vou conquistá-los e vou compartilhar todos com vocês. Então eu agradeço muito, muito, muito a cada pessoinha que entra. Hoje à tarde eu vi e nós somos 20.350 pessoas, então muito obrigada, de verdade. Não são só os números, são pessoas que comentam, que gostam, que estão aqui porque gostam de mim. Não estão porque chegaram por causa de um vídeo e não assistiram nenhum mais. Não, vocês acompanham, vocês estão sempre na fanpage, se eu posto uma foto, vocês estão sempre curtindo. Vocês sempre participam muito comigo e isso é o mais legal do canal. Eu não quero ter um canal onde eu só posto e as pessoas assistem, não. Eu quero ter um canal onde a gente tem uma amizade. E é isso assim que eu sinto de vocês, sabe? Vocês são minhas amigas. Uma vez eu conversando com umas amigas, falei, você tem que fazer uma faculdade pra você conhecer pessoas, sabe? Pra você sair desse mundo. E eu virei pra ela e falei assim, mas eu não quero isso. Eu tenho amigas, eu tenho pessoas, eu sou feliz da maneira que eu sou. E aí ela virou pra mim e falou assim, não, mas você tem que ter amigas de carne e osso, você tem que ter amiga de verdade. E eu confesso que naquele dia isso me chateou bastante, mas hoje eu não penso assim, sabe por quê? Porque as pessoas que eu conheci através da internet viraram carne e osso. Eu conheci a Paloma, eu conheci a Esther, eu conheci a Kate, eu conheci a Pan. Viraram carne e osso, então vocês são reais e eu quero fazer um encontrinho com vocês. Esse ano eu quero fazer dois encontrinhos, um aqui na minha cidade, no ABC, que é São Caetano do Sul. Se vocês são daqui do ABC, comentem pra mim, pra eu ter uma noção. Morro de medo de fazer gente e ninguém ir. Então, por favor, comentem pra mim se vocês querem que eu faça. E quero fazer um no final do ano em São Paulo pra abraçar vocês, pra dar muitos beijos, sabe? Assim, pra gente ter uma tarde muito gostosa. Então, eu ganhei várias amigas. Hoje eu tenho 20 mil amigas. Gente, é muita amiga, muita amiga. E eu sempre fui uma pessoa que não tinha muitos amigos. E ter isso na minha vida é maravilhoso. Eu agradeço muito, muito, muito a oportunidade de ter um canal. Então, se você tem esse sonho de querer criar um canal, crie. Vá atrás dos seus sonhos. Eu aprendi muito isso com o YouTube. Que só depende de você, só você pode realizar os seus sonhos. Da maneira mais simples você pode realizar. Eu sei que um dia eu vou realizar todos os meus sonhos, porque hoje eu confio em mim. Então, muito obrigada. Tchau, gente. Pronto, meninas, tô pronta pra gravar pra vocês, olhem. Tô no chão hoje, primeira vez que eu vou gravar no chão. Beijo, até mais. Bom, gente, se você ainda não me segue no Snap, me segue lá.